Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito sim comigo. Está antes do vídeo continuar, já deixem muito like, se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho de notificações para não perderem nenhum vídeo que eu vou postando. Gente, hoje é sexta-feira, feriado, dia 8 de dezembro. Não sei quando é que este vídeo vai ser postado, isso vai ser postado. Ontem eu estive a editar o vídeo que eu fiz há uma semana atrás e de uma semana para esta eu estou numa vibe completamente diferente. Na semana passada eu estava com super autoestima, esta já não está assim, mas enfim. Gato em cima da árvore. Enfim, o que é que eu vou fazer hoje? Hoje eu vou acender pela primeira vez a lareira sozinha. Tipo, para falar. Tipo, eu já acendi várias vezes a lareira, só que sempre tinha uma ajuda da minha mãe. Agora ela não está em casa e eu vou acender porque as minhas mãos estão geladas. Eu queria que vocês conseguissem sentir, porque eu juro, eu nestes dias eu não consigo estar quente, tipo, eu estou sempre gelada. E agora, ontem acendi quase sozinha, tá? As cinzas ali, eu não vou tirar nada porque pode estar quente ainda, né? Então, nem a minha mãe costuma tirar no dia seguinte, costuma esperar tipo 2 dias por aí para tirar. E agora vou à garagem buscar a madeira. E óbvio que eu não estou a fazer isto. Óbvio que eu não vou acender a lareira sem ter experiência nenhuma. Eu já treinei. Já vi várias vezes a minha mãe fazer, já fiz com ela ao pé. E não vou inventar moda, né, gente? Porque mexe com fogo, né? E pronto, vou buscar água. Tem um gato na garagem, tenho que ir fechar a porta, que senão ainda entra dentro de casa. É que nem é um gato meu. O meu gato era igual àquele, mas teve uma vez que ele saiu de casa e nunca mais voltou. Na verdade, eu acho que ele já morreu, né? Ele já era velhinho. Ele sempre saía de casa, voltava. Mas eu sabia que algum dia ele iria embora e não iria voltar. Eu acho que isso já aconteceu. Mas enfim, ele é complicado sempre. Vou tentar filmar para vocês. Só espero que ele não me ataque. Isso foge. Enfim, não sei onde é que ele está agora. Coloquei algumas madeiras. Agora vou colocar a sandália. Vou já acender esta. E agora é só esperar queimar as madeiras, né? E depois eu costumo usar isto aqui para mexê-las. Eu espero que dê certo. Basicamente isso. Meu Deus. Pronto, não me abri com mais cedo. E agora tenho vontade de comprar alguma cena para o cachorrinho, um novo. Tenho de pessoas, então vou dar uma enrolada, porque eu odeio filmar em público. Olha, coisinhas de pássaros. Ai, lembrei-me aquele pássaro que eu tinha. Eu não, meu irmão. Mas apareceu gente. Gente, era aquela mulher que estava aqui. E pronto, estou aqui. E eu vou vê-la no coleiro ou assim. Não sei, porque depois eu não vou conseguir passeá-la, então eu queria um momento histórico. Eu fiz isso com outros, só que foi na base da improvisação. Que lindinho! Meu Deus. Oh meu Deus. Eu não aguento. Eu vou ver o que é que tem para aqui e é isso. Então, gente, comecei a gravar do nada e
eu vou basicamente experimentar roupas que eu comprei ontem. Ignorem a minha voz, eu estou mesmo lixada da garganta. Estou com uma tosse terrível e hoje a minha voz está super a falhar. Mas, enfim. É tipo isso. Já estou assim há uns dias, mas enfim. Ontem eu fui ao shopping e comprei algumas cenas e eu vou mostrar o que é que eu comprei e eu vou experimentar. Então eu fui a umas 4 lojas diferentes e teve uma que eu não comprei nada porque a fila estava enorme e tipo não era uma coisa assim, uau, eu quero mesmo aquilo. Então eu desisti no meio porque a fila estava enorme. Então esta aqui é da Bershka, minha primeira camisola da Bershka. Tipo, é uma quente, tipo o tecido é super quente, pelinhos. Já vou experimentar. Esta aqui, que é parecida com aquela que agora que eu fui ver, foi da onde? Da Incidi, não sei dizer. E quanto é que custou esta aqui? A da Bershka custou 17,99. Esta aqui custou 15,99. Achei bonitinha. E tipo, é cores que eu não tenho muito para vestir. Para mudar um pouco as minhas roupas. Esta aqui eu achei super linda quando eu vi lá. Eu não experimentei nada, ou seja, eu peguei 2 calças e vai na fé. Porque as calças são muito esquisitas, mas muito. Então, peguei esta camisola aqui da Stradivarius e custou 25,99. Mas, juro, esta camisola eu apaixonei-me na hora. A gola não está lá muito bem, mas enfim, eu fiquei apaixonada por esta camisola. E estas calças aqui é que eu já fiquei bem receosa. Tipo, comprei aonde? Na Stradivarius. Custou 19,99. E pronto, provavelmente antes de experimentar, eu sei que eu vou ter que levar uma costureira, mas pronto, ainda tenho que experimentar. Porque é tipo... Enfim, ainda tenho que sofrer algumas alterações para se adaptar ao meu corpo. E estas calças aqui também comprei na Stradivarius. Custou 22,99. E agora é isso, gente. Vou experimentar e já volto. Meu Deus, o meu cabelo estava uma coisa maravilhosa. Enfim, as calças que eu já sabia que tinha que ir para a costureira. Meu Deus. Calma, vou pegar aqui. Tipo, não ficaram más, eu acho. Acho que foi só mesmo também. Tipo, está imenso. Eu vou ter que virar. Tipo, o tamanho está gigantesco. Eu estou tipo a pisar literalmente as calças. E não sei se gostei. Tipo, não sei. É que eu nem experimentei lá porque eu odeio experimentar roupa. Eu sou assim, gente. Eu sei que não devia ser, mas acho que não ficaram assim tão más. Podiam ter ficado melhores, claro. Mas é isso. Tá enorme aqui. E pronto. Então, gente, a camisola. Eu acho que eu amei, assim. Esta camisola é mesmo linda. Linda demais. Eu juro. Eu amei. Assim, amei. Eu não sei se a gola está lá muito certa, mas eu tenho sério problemas com golas também. Mas é isso, amei. Esta aqui não tem nada a reclamar, porque tipo, uma cena que eu sinto-me bem e é isso, próxima. Então, gente, digamos que esta aqui eu não sei o que é que eu achei.
tipo, nos braços a equipa entrar. Tipo, é mesmo forte e tipo, foi difícil. E epá, não sei, sinceramente. Aqui fica tipo, mesmo apertado. E não sei. Tipo, usaria tranquilo, mas não sei se é aquela a meio igual à anterior. Então, tipo, dá para usar tranquilamente. Acho que não me fica mal. E, yeah, mas esperava mais desta. Enfim, a última camisola. Eu estava a sentir etiqueta aqui, mas acho que não é. Tipo, acho que, epá, depois de ajeitar a gola sempre fica melhor. Não, gente, ignorem. O meu cabelo adora ser rebelde. Tipo, acho que eu gostei, sinceramente. Aí, mano, estas roupas eu amo. Nossa, eu estou-me a irritar com este cabelo. Enfim, gente, eu curti, eu acho. Tipo, é uma cena confortável. E é isso. Acho que não tenho muito para falar, mas a que eu mais gostei mesmo foi a azul. A azul, assim tem o meu coração. Tipo, não sei o que é que eu estou para aqui a fazer, mas assim, eu acho que eu gostei. Acho que gostei. Agora eu vou experimentar as calças. Eu espero que fique bem porque eu criei muitas expectativas naquelas calças. Mas é isso. Já coloquei as calças e aí como é que eu vou mostrar? Tipo, sinceramente eu não sei. I don't know. Tipo, com calças eu sou muito chata mesmo. Eu estou a sentir alguma cena aqui. Mas enfim. Tipo, acho que não ficaram assim más. Dá para usar tranquilamente. Acho que é isso. Acho que é isso. Eu gostei. Não me arrependo. A que eu mais me arrependo de ter comprado foi a segunda camisola. Porque, tipo, acho que não gostei assim tanto. Achei que tinha colocado mais expectativa. Mas acho que até que valeu. Tipo, mas é isso, gente. Mais alguma cena eu volto a filmar. Só comecei a gravar à toa.